boa noite, sejam todos bem-vindos, mais uma live semanal aqui no nosso canal. E aí, estão me ouvindo bem? Estão conseguindo me ouvir? Estão ouvindo o som do banjo? Como que tá o som do banjo aí, ó? E aí, galera, estão me ouvindo? Estão ouvindo bem o som do banjo? Como que tá? Tá muito alto. Uma boa noite pro Guilherme, pro Sérgio Júnior, Alberto Tavares, tá sempre aí, fala Alberto. Sara Feroli e o Wader Silva. Sejam todos bem-vindos, gente. Mais uma live semanal. Me atrasei um pouquinho hoje, mas essa live aqui é para tirar as dúvidas de vocês que estão aí. Primeiro, queria pedir pra galera que tá aí e puder, claro, deixar o like no vídeo. Eu tô aqui com o banjo, mas um recado importantíssimo é que tá rolando o sorteio desse cavaquinho que tá aqui dentro. Dentro do case. Olha só como tá lindo esse instrumento. Foi desenvolvido para o sorteio. É um cavaquinho Léo Soares, mas um modelo diferente. Olha como que ele tá todo personalizado. Ó. Para o sorteio, deixa eu tocar um pouquinho nele aqui também. E para a galera que está se perguntando, Léo, como eu participo desse sorteio? Como que eu faço para concorrer a esse cavaquinho? O link para vocês participarem, galera, tá aqui na descrição, tá? É só você clicar nesse link, é uma publicação lá do meu Instagram. Você tem que somente seguir as etapas, me seguir, seguir o Cavaco Sedentor, o pessoal que construiu, que constrói os meus cavacos, lá no Instagram e compartilhar nos seus stories. Já era. Só isso você já tá participando. Tá bom? Ó, o John chegou aí também. John Macedo. Mano Costa tá aí também. Esse será meu, o John falou. Aqui, galera. Esse é o cavaquinho do sorteio. Então, ó. Sorteio 0800. Você não precisa pagar nada. Não é rifa. É um sorteio desse cavaquinho. Para você participar, é só ir lá no meu Instagram, deixa eu dar uma afinadinha aqui. Só ir lá no meu Instagram, seguir as etapas e você já tá participando, né? Sua essência percussiva que é muito top, né? Mas o cavaquinho também é lindo. Qual que vocês preferem, galera? Cavaco ou banjo? Essa forma aqui de tocar, ó. Né, arpejando? Qual que vocês preferem? Essa forma aqui de tocar ou essa daqui de tocar o banjo. Eu gosto muito, gosto dos dois, né? É os dois, né? Não tem como. Ó, o Eder falou que é os dois. Ô, Sérgio, olha só. Vou falar uma parada legal aqui. Fica calmo, tá? Olha o que você falou. É, que raiva, não sai minha batida de pagode de jeito nenhum. Já tô quase há 3 semanas. Tá novo ainda, tá verde, tá cru.
lá no curso, né? De repente, eu creio eu que você já esteja no meu curso, seguindo o passo a passo. Mas 3 semanas, ixi, cara, tá, tem muito ainda pela frente, tá? Vai com calma, treinando direitinho, seguindo o passo a passo que tá lá. E o primeiro passo, claro, para vocês pegarem a batida, é deixar o like no vídeo, né? Quer aprender, quer pegar a batida do zero, tem que deixar o like no vídeo. Sabe por quê? Olha que legal, galera. Mostrar para vocês, Guilherme, exatamente. E esse é o som. Você já pegou um para tocar pessoalmente? O som dele é mais abafadão mesmo, mais percussivo, né? Até se eu toco de uma forma mais limpinha, o banjo, olha só, sem secar, sem fazer tanto assim, ó. Se eu toco ele mais livre, mais limpo, já vai ficar assim, ó. Já tem esse timbre, né? Valeu, Sérgio. Vou deixar agora, vou deixar o like. Aí na hora já consegue fazer a batida, né? Olha o que o Hadley Macedo falou aí, ó. Calma, quase desistiu, agora já tá nas batidas floreadas. Exatamente. E aí você já tá lá no curso, né, Sérgio? Fala, Romero. Romero Alves. Seja bem-vindo. Galera, vou colocar algumas cifras ali pra gente tocar junto, tá? Vou falar pra galera aí, principalmente a galera que tá começando, o que a gente pode fazer. Vou soltar na tela ali algumas cifras pra gente fazer aqui um som juntos. E o banjo, qual é a vantagem, galera, do banjo? Falando de forma bem rápida, a vantagem do banjo em relação ao cavaquinho. É o que eu sempre falo aqui, ó. Você tá com seus amigos tocando lá, um pandeirinho, um rebolo, a galera em volta, batendo na palma da mão, cantando muito alto. O som do cavaquinho, infelizmente, ele vai sumir. Por quê? Porque o som do cavaco, ele é um pouco menos projetado, ele é um pouco menos potente, né, do que o som do banjo. Olha só para vocês verem. Olha só, né? Legal, som do cavaco. Agora vamos ver o som do banjo. Olha só a potência, galera. Olha só a potência que é quando a gente fala do banjo, né? Forte, né? Acho que deve ter até estourado o som aí, talvez. E aí, o que acontece? O banjo, por ele ser um instrumento mais abafado e exigir que você fique menos tempo pressionando o acorde, fica até mais fácil, olha só o que eu vou dizer, fica até mais fácil e o iniciante consegue tirar um som mais fácil do banjo. É, exatamente. Então, de repente, a pessoa ele tá ali começando, ela compra o banjo, ela fica toda empolgada, fala: putz, é isso, achei, eu quero tocar banjo. Porque no banjo, ó, vou fazer um dó maior. Não tem problema se no começo não tá saindo o seu acorde, o banjo ele já dá esse som, né? E ele dá um som alto, mesmo que você não faça o acorde da maneira correta. Então, se você tem condição, é muito legal você comprar um cavaco e um banjo. Porque as repicadas do banjo, a batida. Postei esse final de semana. Essa videoaula já tá aí no canal para vocês. Fazendo isso aqui, ó. Vou soltar uma batucada aqui. Aí vocês falam para mim, por favor, se dá para ouvir legal o som da batucada. Ó. Peraí. Deixar ela aqui perto, ó. A caixinha. Eu vou aproximar um pouquinho mais aqui. Tá dando para ouvir legal o som da batucada, galera? Olha só. Coloquei a batucada ali. E aí, vou fazer o banjo. Um, dois, três e. Sem repicada ainda. Dó maior. Boa, beleza, valeu, Alberto.
uma forma mais rápida, né? Tô fazendo no andamento em 95 BPM. E o iniciante, vou voltar aqui, galera, para colocar uma batucada bem lentinha, tá? Vou colocar aqui 60 BPM, olha só. 1, 2, 1, 2, 3 e 1, 2, 1, 2, 3 e. Fala pezinho, pezinho trem, é isso, pizinho, pizinho trem. Tamo junto, Daniel Tedesco, boa noite, irmão. Ó, um simples dó maior e um sol 7. Dó maior, sol 7, com dois dedinhos aqui, ó. Mas essa música não é nessa velocidade, é um pouquinho mais pra frente. Sim, mas pra você treinar, você não vai começar tocando aqui já, ó. Meu coração está bate feliz, acho que é. Não é desse jeito, é. Você vai começar tocando bem lentinho. Até a batida, você vai tocar bem lentinho. Ô, Luan, lá de Portugal, que isso, tão internacional, hein? Fala, Josemar Guimarães, sejam bem-vindos, pessoal. Estão chegando agora na live, deixem o like, por favor, ajuda muito. A gente tem 35 likes e 80 pessoas vendo. Não faz muito sentido, né? A Shirley falou assim, ó, 80 BPM, muito bom pra treinar. Shirley, bom demais. E esses arquivos que eu tô colocando ali da batucada, estão todos aqui no meu celular, ó. Eu coloquei pra reproduzir na caixinha e respondendo a pergunta de baixo, que aplicativo é esse da batida? Eu vendo essas batucadas, galera, por R$47. São 19 velocidades diferentes. É isso mesmo, tá? R$47. De graça, né? Pra você evoluir tanto. Mas, ó, eu vou colocar mais barato ainda. Mais barato não, é mais lento. E pra você que quer adquirir essas batucadas, o link tá aqui na descrição, tá? Eu vou colocar aqui, ó, a batida a 50 BPM, pra vocês verem. Todos têm uma contagem aqui no fundo. Olha só. 1, 2, 3 e... 1, 2, 1, 2, 3... Olha só. 50 BPM. Aí eu tô no curso, ó, eu tô no meu curso de cavaquinho, digamos que eu esteja fazendo meu curso, e aprendi a batida. Agora eu vou começar. 1, 2, 1, 2, 3 e... Já que falou. Tá quase de graça já, né? Tô fazendo aqui a levada que eu passo no meu curso de cavaquinho, galera. E aí, essa batida aqui, ó, ela vai... Aqui é o 50 BPM. Vai de 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, até chegar, sabe aonde? Até chegar lá no 140. Aí você fala assim, putz, 140 vai estar um samba enredo. Já é lá na frente pra você treinar o samba enredo, né?
140 BPM. Já é bastante coisa, já para quem já tá lá na frente. E a batida de samba enredo, inclusive, tem no curso. Gente, como vocês fazem para adquirir os meus cursos? Os links estão aqui na descrição desses vídeos. Ô, Marcos, fico até emocionado com esse cara tocando. Parabéns, irmão, toca muito. Ô, Marcos, tamo junto, irmão. Marcos Augusto, obrigado, cara. Vou pegar até uma breja depois dessa. Ixi, eu tô com vontade, é um calor que tá aqui, cara. Nossa senhora, eu tô segurando. Acabei de voltar da academia, então hoje não vai dar. Gente, ó, cavaquinho do sorteio pra você que quer ganhar um cavaquinho 0800, tá? Vocês sabem que eu vendo os meus cavaquinhos também. Esse cavaquinho aqui é um cavaquinho da minha linha, um cavaquinho de jacarandá, Léo Soares. Inclusive esse mesmo aqui, ó, tá à venda. E sim, a galera que tá perguntando, eu uso os cavaquinhos da minha linha. Eu gravo os vídeos com ele, tô indo tocar com os cavaquinhos da minha linha. Esse é um de jacarandá com o braço mais largo. Também está à venda. Quem tem interesse, me chama lá no Instagram. E pra galera que quer participar do sorteio, certo? Fala, Luan. Cara, o curso é R$97 apenas. Graças a Deus, já somos mais de 4 mil alunos no curso, 4 mil pessoas fazendo parte na nossa comunidade, e você vai aprender do zero. Se entrega o cavaquinho em Portugal? Cara, isso é um negócio que eu tenho que... Já tem umas 3 pessoas, cara. 2 cavaquinhos que estão para ir para Portugal e um para os Estados Unidos. Eu tenho que resolver isso aí, sim. Mas eu vou começar a enviar, sim. E os cavaquinhos, para quem não sabe aqui, cara, eu tô sem nenhum modelo, saíram todos os cavaquinhos, acredita? Ó, em fevereiro agora vão chegar as próximas unidades. Falar pra vocês, quem tá aí, ó, não é nem 9 horas ainda. Então quem tá aí na sua casa com o cavaquinho, pega o cavaquinho, já que a gente vai tocar uma música junto aqui, tá? Esse daqui é o cavaquinho do sorteio, olha só como tá legal. Cavaquinho do sorteio tá muito top, galera. Cavaquinho macio, confortável, o braço mais largo, olha só. E os cavaquinhos são padrões do cavaquinho Léo Soares, né? O cavaquinho como esse daqui você adquire por R$930 comigo. A única diferença é que aqui não vai com essa roseta, vai com uma roseta mais simples. E olha o som. Quando você quiser, fidelidade eu dou. Quero ter o amor de outra mulher, fingindo solidão, mal o meu prazer, foi só te conhecer, pois é. E a vida mudou, graças a Deus, e a vida deixa eu ver aqui. Qual o valor dos banjos? Boa. O valor dos banjos é R$930 também. Sim, Romero, tá com som muito bom, cara. Esse cavaquinho muito bom. Eu me impressionei quando eu consegui fazer esse cavaco no valor, vender esse cavaco, um cavaco como esse, no valor de R$930, porque esse do sorteio não tá captado, mas os meus já vão captados. E... atende muito bem, cara. A pessoa pode tocar na noite com um cavaquinho de R$930, que já vai regulado, corda baixinha, o braço aqui mais largo, que ajuda muito pra você montar o Lá menor, né? Pra você montar o Ré menor. Então, isso aqui ajuda muito a pessoa que tá começando. Deixa eu ver aqui, Josemar pulou meu comentário em... Deixa eu voltar lá pro comentário, cadê? Toca o SOS, vou fazer o SOS. Qual o valor dos banjos? Então os banjos também estão R$930. Olha só, não tem só esse daqui aqui não. Pra galera que quiser banjo, tem banjo à pronta entrega. Olha só, galera, deixa eu mostrar pra vocês.
Banjo de marfim, ó, lateral e fundo clarinho. Banjo de marfim, esse daqui, Banjo Léo Soares, com a minha logo aqui em cima, a pronta entrega, tá? Hoje saíram aí uns 5 banjos, pra galera que tiver interesse, me chama no número que tá aqui embaixo, tá? O meu WhatsApp já tá aqui embaixo na descrição, é só você clicar e já vai mandar uma mensagem lá direto pra mim. Não precisa nem salvar meu número e colocar. Apertou aí, já vai direto pro meu WhatsApp, pra você tirar dúvidas sobre curso, sobre os banjos, sobre os cavaquinhos. Deixa eu dar uma afinadinha aqui. Esse daqui é de marfim, galera. Tá alto, hein? Deixa eu até afastar um pouquinho o microfone, ó. Deixa eu ver aqui os comentários da galera. Volta e meia eu fico clicando do lado ali, gente, que é pra ver os comentários, tá? Fala Marcelão, Marcelo de Curitiba, Marcelo Costa e Silva Júnior. Tamo junto, irmão. O braço é mais de 30 milímetros? Sim, gente, o braço aqui, ó, é 32 milímetros. Vou falar do Alisson. Falou assim, ó, tem dificuldade em segurar a palheta só com polegar e indicador. Além da palheta girar, eu tenho a impressão que tô batendo forte no cavaco. Ô Alisson, vou passar para você aqui, cara, uma dica que vai te ajudar muito, tá? Deixa eu soltar aqui, tem uma batucadinha no fundo. Não essa daqui, uma mais lentinha. Essa dica, cara, vai te ajudar muito porque muita gente que está começando faz dessa forma. Muita gente. Muita gente que está começando toca desse jeito aqui. Eu vou te mostrar. Olha só. Tô aqui com o banjo. Ao invés da galera segurar a palheta assim, ó. Baixar um pouquinho a percussão. Tá chegando agora na live, galera? Não esquece de deixar o seu like e já mandar a sua dúvida. Fala, Max. Obrigado, irmão. Max Lima falou: seu curso é top, Léo. O Raimundo falou: buenas, my teacher. Um professor, um abraço, tamanho família a todos. Boa! Desde Balneário Camboriú. Obrigado, meu amigo Raimundo. Abração, boa semana aí pra você e pra família, cara. Ó, o Romero falou assim: eu vou comprar um mais pra frente. Agora tem IPVA e IPTU, muita dívida, é verdade, né? Nossa Senhora. Olha só, gente. O iniciante, um erro, entre aspas, um erro comum do iniciante é pegar as cordas, ó, o cavaquinho, digamos. Vou pegar o cavaco, né? Que é melhor pra gente exemplificar. Lembrando, você quer ter o seu banjo, Léo Soares, olha só. Só clicar no link que tá aí na descrição e envio imediato amanhã mesmo, tá? Hoje tiveram alguns pedidos do banjo e amanhã eu vou pro correio despachar tudo de uma vez só, ó. A galera pega o cavaquinho e vai começar a tocar aqui na palheta dessa forma aqui, ó. Com o polegar dessa forma. Muda muito. Aí você vai sentir mesmo que tá batendo mais forte no cavaquinho. A galera quer tocar assim, ó. Aí você sente que, ó. Dessa forma aqui, ó. Quando na verdade fica legal, ó. Faz o teste. Pega a sua palheta, só coloca ela aqui, ó. Pode ser até com a outra mão, ó. A corda tá aqui. Opa, sem bater no microfone. A corda tá aqui. Pega a sua palheta, coloca ela aqui, ó. Bem rente a corda. Agora dá uma inclinadinha para trás com o indicador. É dessa forma que eu seguro, ó, no detalhe para vocês. Mais detalhado que isso, impossível, né? Ó, é dessa forma que eu faço. E não ao contrário, a galera que quando toca com o polegar dobrado, toca dessa forma. Você vai tirar um som diferente, ó, se eu toco dessa forma. Agora se eu faço o contrário. Como o som sai mais cristalino. E aí, à medida que o tempo for passando, claro, você tem que fazer os exercícios, né? Você tem que fazer os exercícios da mesma forma que você vai tocar, faça os exercícios de digitação, porque isso vai te ajudar a fazer com que a palheta não caia. Então aqui, ó, os exercícios de digitação têm que ser feitos, né? E você pode ir fazendo isso aí.
fazendo os exercícios da maneira que você quer tocar as batidas. E aí vai ficando muito mais fácil. Agora, se você segura a palheta dessa outra forma, realmente vai parecer que tá... que a palheta vai escapar, que a palheta vai cair. O Paulo falou assim, ó, cavaquinho pra canhoto. Cara, vou mandar fazer alguns modelos, mas do jeito que tá aqui o meu, é só a questão de você inverter as cordas, né? O selo aqui de dentro não muda, mas do jeito que fica aqui o finalzinho, ó, é só você inverter as cordas realmente. Lembrando que esse aqui é o cavaquinho do sorteio. Esse solo tem que estar com a mão quente para fazer, né? Guilherme Cardoso mandou assim, ó, responde a minha dúvida. KKKKKKKKK e um T no final. Vamos lá voltar para a dúvida dele lá em cima. Fala, Léo, primeira dúvida. Já peguei a batida de samba e pagode do seu curso. Agora eu posso treinar dando umas abafadas ou toco as cordas soltas? Agora você pode colocar as cordas abafadas. Vai ficar dessa forma aqui, ó. Padrãozinho, show de bola, né? Ah, galera, outra coisa que eu falei, ó. Lá 7, Ré menor, Sol 7, quadradinho de Dó. Dó maior, Lá 7, Ré menor, Sol 7. Depois você inverte isso aí, ó. Dó, Lá 7, Ré menor. E aí depois também, Guilherme, você fica à vontade, cara, pra colocar as variações, né? Professor, você pode dar uma dica de como tocar e cantar ao mesmo tempo? O Paulo César Lira de Lima Lima falou. Paulo César Lira de Lima Lima. Vamos lá. Ô Paulo, o que que acontece, cara? Tocar e cantar, o que que eu falo pra galera? Uma explicação assim, ó, bem simples. Tocar e cantar. Então são duas coisas diferentes. Primeiro, deixa eu colocar o mic pra cá. Primeiro, parece que é muito fácil. Parece, né? Eu concordo. Porque a gente vê a pessoa fazendo aqui, ó. A pessoa fazendo solo no cavaquinho, tocando partido. Tá tocando partido alto aqui, que é difícil, né? E tá falando, como eu tô fazendo agora. Tocando, falando, você fala assim, putz, parece ser muito fácil, né? O Léo tá tocando ali, tá falando. Quando, na verdade, não é. Então, são duas coisas totalmente diferentes. Primeiro, você precisa pegar a parte de tocar, você como cavaquinista, né, no caso, a menos que seja um cantor, o cara já canta e quer vir pro cavaquinho. Você primeiro precisa pegar a parte de tocar, tá? Ficar craque aí no tocar, não é nem ficar craque, né? É mais você conseguir fazer a batida aqui, ó. Redondinha. Legal. Ó. A pessoa precisa primeiro conseguir fazer a batida redondinha para depois colocar a parte de cantar. E como você vai fazer isso? Então você já consegue, você, Paulo, já consegue fazer isso aqui, ó. Porque com isso aqui você canta qualquer música, né? Aqui, ó. Com isso aqui que eu digo, a batida é desse jeito, né? Vai continuar. Então tá aqui, uma batida redondinha, a batida que eu ensino lá no meu curso, fácil, mole, simples. Legal. Depois disso, você pode pegar uma cifra. Vamos pegar uma cifra junto? Vou colocar aqui agora na tela pra você, Paulo, meu amigo. Deixa eu ver aqui, uma cifra boa para a gente colocar aqui na tela. Vamos pegar... Tá, vamos colocar uma cifra aqui, ó.
Pra gente tocar agora, agora, agora. Ao vivaço. Então peguei aqui, ô Paulo, a cifra do Essa Tal Liberdade. Onde a gente tem aí quatro acordes, sendo eles Mi, poderia ser qualquer música, né? Peguei aí a cifra do Essa Tal Liberdade. Eu tenho o Mi, o Sol sustenido menor. Deixa eu dar um zoomzinho aqui, pra galera conseguir ver melhor aí. De casa que eu coloquei ali ficou muito pequeno. Então vamos trabalhar essa primeira parte. Essa cifra, galera, eu envio como bônus para quem compra o meu dicionário de acordes, tá? O Raimundo falou assim, ó, senhor Léo, só cuida para não arranhar o tampo do meu cavaco. Boa. Não, já vou mandar ele batizado já. O Raimundo já vai chegar aí para vocês. Chique show. Ah, minha mãe tá na live agora que eu vi. Benção, mãe. Marlida Soares, meu pai também. Benção, mãe. Benção, pai. Ó. Gente, essa tal liberdade, a gente tem quatro acordes. Mi, vamos pegar lá você que tem essa dúvida aí, você pegou. Mi, Sol sustenido menor, Lá maior e o Si com sétima, né? Aonde fica aqui, ó. O que é que eu vou fazer com essa tal liberdade? Se eu tô na solidão pensando em você. Uma música que tem bastante letra, né? O que é que eu vou fazer? O que você pode fazer primeiro? Primeiro. Digamos que você esteja com a batucada, com as batucadas que eu vendo, né? As batucadas para acompanhamento que te ajudam demais. Eu vou colocar aqui, ó, uma batucada no fundo, que é um treino que geral pode fazer. E ajuda, ajuda muito. Vou colocar e vou colocar lentinho. Essa música, a divisão dos acordes, fica dois tempos para cada um. Tem essa videoaula aí no canal, né? Tem o solo também. Tem tudo aí no canal dessa música. Ó. Dois, três e. Um, dois, três e. Um, dois. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Vamos tocar quatro tempos para cada acorde. Ó, um, dois, um. Aliás, dois tempos. Um, dois, três e. Um, dois, lá, dois, si, um, dois, sol sustenido menor, lá, dois, tá. O tempo tá aqui, ó. Até uma dica pra você que de repente quer tocar em cima da batucada. Dois, e, um, dois, e, um, dois, um. Aí você pode começar aqui, ó. O que é que eu vou fazer? Você não precisa colocar a batida. Opa! Você não precisa colocar ainda a batida. Só peguei a batucada rolando ali, ó. O que é que eu vou fazer? Zê. O que é que eu vou fazer? Zê. Ó, o que é que eu vou fazer? Né, ó. O que é que eu vou fazer? E aí eu posso tentar ir cantando. Mas, olhando a cifra que tá ali, ó. Com essa tal liberdade, se eu tô na solidão. Eu sei que vai casar bem na hora. Eu coloco, galera, essas cifras aí bem em cima da sílaba que vai estar. Então aqui, ó. O que é que eu vou fazer com essa tal liberdade? Se eu tô na solidão pensando. Você pode começar então, por onde, Paulo? Pegando somente a batida. Aliás, sem pegar a batida, pegando somente o tempo. E essa é uma música boa para treinar, sabe por quê? Ela segue dois tempos para cada acorde até o final da música. Então fica tranquilaço de você treinar. Deixa eu ver aqui, o William. Boa noite, Léo. Qual é o modelo desse cavaco? Esse modelo, esse aqui é um cavaco Léo Soares, tá? Eu tô sorteando esse cavaquinho, gente. Para você participar, é só lá no meu Instagram e o link tá aqui na descrição. Sorteio 0800, tá? Não precisa pagar nada. É só me seguir o pessoal da Cavaco Sedentor, que são quem fabricam os meus cavaquinhos, os cavaquinhos da minha linha. Para quem não sabe, eu vendo cavaquinhos agora, R$ 930 parcelado. Eu vendo banjo também, R$ 930 parcelados, todos a pronta entrega. Os cavaquinhos não tem, vão chegar agora no meio de fevereiro. E você quer o seu? Fica ligadinho que graças a Deus acaba muito rápido. A procura tá muito rápida. E fiquem ligadinho, gente. Deixa eu ler os comentários aqui. Ah, minha mãe, meu pai respondeu. Deus te abençoe. O Daniel falou assim: minha maior dificuldade é a troca de acorde. Enquanto troco, já tá no quarto acorde à frente. Mas, irmão, no começo é normal mesmo, né? Você vai aqui, ó. O que é que eu vou fazer? Você tá tentando, você tá ali, verdade. Você tá lá no outro ainda que já era pra ter ido. Mas é normal isso aí. Vai com calma. E você treinar, fazer assim, ó, dessa forma, treinar em cima do tempo, da batucada ou do metrônomo, ajuda muito, cara.
Porque você vai ter que se cobrar. Entendeu? Não é você aqui, ó, montei o acorde. Ah, posso ir com toda a calma do mundo. Vou montar o sol menor, sol sustenido menor. Não, você tem que fazer ali cravadinho em cima do clique. Conseguiu entender? Gente, outra coisa que eu queria pedir pra vocês, aproveitar que tem mais de 100 pessoas na live. Se você me segue lá no Instagram, provavelmente aqui a maioria me segue, tira um print, não agora, daqui a pouquinho, tira um print da tela do seu celular e me marca lá no Instagram, ou, aliás, deixa eu aumentar aqui, ó. Deixa eu aumentar a minha câmera aqui, aí fica legal. Agora sim, se você tá assistindo essa live agora, tira um print e me marca lá no meu Instagram, @músicoleosoares. Dá essa moral pra gente, ajuda o canal, ajuda o meu Instagram a crescer e, né, apoia muito aqui a live, que todo dia tem live aqui com conteúdo totalmente 0800. Nossa, esse cavaquinho do sorteio tá melhorando o som, hein? Deixa eu ler aqui. Então, ó, tá na live aqui, tá curtindo o conteúdo? Tira um print da tela do seu celular e me marca lá no Instagram, @músicoleosoares. Deixa eu ler os comentários aqui. O Raimundo falou assim: Léo, acho que sou mais velho que seus pais, mas me admira muito o carinho que você direciona a eles. Que lindo filho você é. Obrigado, Raimundo. Valeu. Valeu, cara. Inclusive, hoje eu tava com minha mãe no shopping. Foi aniversário dela sábado. Aí a gente foi lá dar um dia de princesa pra ela. O Lucas perguntou assim, ó, o banjo é captado? Sim, ô Lucas, captação dupla, cara. O banjo já vai captado, todos os banjos, olha só. Tanto em buia quanto marfim, já vai captado, captação dupla. É só você plugar e tocar, é um instrumento para você tocar na noite, tá? A captação muito boa. O professor Renato Sanfelice comentou assim, e aí galera, para quem está em dúvida, comprei um cavaco do Léo, muito top, confortável demais. Valeu, Renatão! Renato comprou, foi o de cedro, não foi, Renato, que você comprou? Se eu não estiver enganado, aquele que é todo em cedro, vale muito. O Juan falou assim, graças ao Léo, eu tô tirando todas as músicas que quero tocar e tirando onda nos lugares quando eu toco. Muito bom, isso aí é bom, hein? Léo, sou pobre, me manda um cavaco de aniversário. Quem sabe, ó, esse aqui pode ser seu, esse aqui do sorteio, né? Só. Então, galera, conseguiram entender, ó? O que é que eu vou fazer com essa tal liberdade? Se eu tô na solidão pensando em você, eu nunca imaginei sentir tanta saudade. Meu coração não sabe como te esquecer. Eu andei errado, eu pisei na bola. Troquei quem mais amava por uma paixão, mas a gente... Você pode pegar músicas como essa ou músicas como essa daqui, gente. Pelo amor de Deus, enquanto eu estiver cantando, não façam um vídeo aí, não gravem a tela com o áudio da minha voz aí, horrível. Pelo amor de Deus, tem uma reputação aqui no canal zelar. Brincadeira. O Anderson falou assim, ó, estou aprendendo, meu cavaco é braço curto. Às vezes isso complica, mas estou aprendendo muito com você. Ô Anderson, atrapalha mesmo, cara. Atrapalha um pouco, sim, o braço fininho, né? Infelizmente, eu não sei, cara, não sei porque as fábricas fazem cavaquinho, banjo, com um braço tão fino, não sei qual é a finalidade. Outra música boa pra vocês treinarem, galera. Vamos pensar numa levada de samba e pagode pra ela, mas essa aí é pra gente levar na levada de samba rock. E vou deixar aqui, ó, a batucada no fundo. Deixa eu tomar uma aguinha aqui. Tá muito calor. Cheia de manias, raça negra. A gente tem dois acordes, sol menor e o fá maior. Show. Um, quatro tempos para cada. Um, dois, um, dois, três e... Cheia de manias, toda dengosa. Um, dois, três, quatro, ei, sabe que é gostosa. Com esse teu jeitinho faz o que quer de mim, domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer, quero te beijar, você não quer. Um, dois, não quer. Então, parei por aqui, mas a dica pra você tocar e cantar é no começo, faz só marcando. O Rogério falou assim, caramba, você tá cantando bem, melhorou muito.
Valeu, Rogério. Mas deixa eu ver quem falou também aqui, o Guilherme Cardoso. É a música, né? E o que que ajuda, galera? A parte do solfejo. O que é o solfejo? Eu tava aqui no Mi aquela hora e fiz aqui, ó. O que é que eu vou fazer? Ó, estou cantando a nota que eu tô ouvindo, ó. O que é que eu vou fazer com essa tal? Ó, o que é que eu vou fazer com essa tal liberdade? Se eu tô na solidão pensando em se eu tô na solidão pensando em você. Isso aqui, ó. E aí eu cantar a melodia não só para mim, para você que tá aí também, né? No caso, eu não sou cantor, mas esse treino de solfejo eu fui fazendo na escola, né? No conservatório. Nas aulas de percepção a gente precisava fazer. Então pega meu cavaquinho, ó. O que é que eu vou fazer com essa tal liberdade? Se eu tô na solidão pensando em você, eu nunca imaginei sentir tanta saudade. Meu coração não sabe como te esquecer. Fazendo aqui, eu tô tocando as notas. E é isso que o cantor faz, os cantores fazem o tempo todo. Eles tocam as notas na música e todas as músicas, gente. Todas as músicas, você pode fazer isso aqui no seu coloquinho. Toda e qualquer música. Deixa eu ver aqui as dúvidas da galera. Como achar meu tom para cantar as músicas? Boa, Juan, vamos falar disso aí. E para quem tá se enrolando muito com cifras e negócio de acordes, pode dar uma dica? Como que é? Lan Sobrinho. Explica mais um pouquinho a sua dúvida, para ver se foi o que eu entendi. O Juan falou assim, ó, como achar meu tom para cantar as músicas? Legal. O Léo Braz falou assim, tava estudando, Léo, depois que viu a mensagem no grupo. Chegou na hora certa, meu mano. O José Carlos falou assim, gente, eu tenho um cavaquinho da Alsoar, recomendo comprar, muito top. Obrigado, José. Fico feliz, cara. Feliz que você tenha gostado. O Marco falou assim, fiquei muito feliz quando você respondeu meu comentário. Valeu. Fala um pouco sobre sua trajetória no cavaquinho. Vou fazer isso sim. Mas antes, gente, vamos lá, ó. Como achar meu tom para cantar as músicas? Eu vou colocar aqui, essa foi uma pergunta do Juan Alves. Tá. Lembrando que esse PDF que está aberto aí na sua tela é um PDF que vai de bônus junto com o meu dicionário de acordes. Então, se você clicou na descrição, adquiriu aí o dicionário de acordes, que está aqui, ó. Você vai receber os arquivos desse jeito que tá aqui, aparecendo aí na tua tela, dicionário de acordes para cavaquinho e banjo, certo? Bonitão, com essa capa aí, bonitona. Você vai levar também as cifras mais um acorde, o PDF dos acordes com som de bandolim. Ó, olha só que top, notas no braço cavaquinho. Isso aqui é importantíssimo, né? Para você que quer evoluir, tudo isso tem lá no dicionário de acordes. Acordes mais usados no cavaquinho. Depois aqui, ó, olha isso, diminutos, meio diminutos, dó maior, e blá, blá, blá. Enfim, vou lá para baixo, gente. Esse conteúdo aqui é apenas R$ 67. O link está aqui na descrição. Quando a gente chega lá no final, galera, a gente tem aqui, ó, quadradinhos maiores, dó lá com sétima, ré menor, sol 7, quadradinhos maiores, quadradinhos menores, ó, quadradinho de dó menor. E lá no final ainda há sequências. Todo esse conteúdo vocês adquirem por apenas R$ 67. O link tá aqui na descrição. Pô, Léo, como assim? Link na descrição. Ó, vou aqui no YouTube. Vou abrir aqui a minha live. Tá rolando, ó. Aulão semanal, tirando dúvidas no cavaco. Vou clicar aqui na descrição, mostrar mais. Vou aqui, ó. Garanta já a sua vaga no curso. Garanta já o seu dicionário de acordes. Se eu clico aqui, vai me direcionar para a página do curso, né? Para quem quer estudar cavaquinho comigo do zero e aprender as batidas, aprender, né? Enfim. Batida samba rock, batida floreada. E aí, esse link aqui, deixa eu ver se abriu. Abriu. É o link do dicionário de acordes. É o mesmo procedimento, você coloca o seu e-mail. Já que eu vou pegar o banjo, boa, tava com o banjo aqui, depois volta um pouquinho aí.
E já vai estar aí para vocês na live. O André falou assim: manda para mim esse brinde música com cifras. Esse daqui, gente, para quem comprou o dicionário, é um bônus que tá lá no grupo dos alunos do dicionário. Todos os conteúdos do dicionário, o curso, tem um grupo para vocês tirarem dúvidas. Então esse bônus tá lá no grupo do dicionário de acordes. E aí, para você, galera, quer estudar claquinho comigo? Já somos mais de 4 mil alunos, só clicar aí. Por que que eu cheguei nesse ponto? Perguntaram: Léo, como eu faço para achar o meu tom na música? Exemplo, você tá começando a cantar, você quer achar o seu tom para uma música. Vou pegar essa música, Não Deixa o Samba Morrer. É uma música legal pra gente fazer isso aí. Por quê? É uma música que as pessoas já fazem isso mesmo, né? De tocar em vários tons. A gente já tem ali. Olha lá o Domingos de Brito. Vivo nos Estados Unidos, gostaria de comprar um cavaquinho. Meu amigo, me chama no Instagram que a gente vai conversar, tá? Eu tenho um cavaquinho já pra enviar pra. Dois cavaquinhos pra Portugal e um pra Estados Unidos. Assim que chegar essa próxima remessa, eu vou acertar tudo, vou acertar os detalhes e vou, ó, despachar esses cavaquinhos aí pro mundo todo. Vamos lá. Então vamos falar de uma dúvida por vez, gente. Primeiro, a dúvida de achar o tom da música. Léo, como eu faço para achar o meu tom? Vou dar um exemplo aqui do Não Deixe o Samba Morrer. Em si menor. Fica aqui, ó. Quando eu não puder pisar mais na avenida. Em si menor. Tom do Alcione. Quando as minhas pernas não puderem alcançar. Si menor. Vamos fazer isso aqui um tonzinho abaixo, um tom inteiro. Lá menor, né? O acorde tá aqui e eu procurei a melodia. Quando eu não puder. A mesma música. Quando eu não puder pisar mais na avenida. Ei! Quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com o meu samba, o meu anel de bamba. Entrego a quem mereça usar. Ei, ei. Lá menor. Só que chegar no refrão ali, pra mim ainda vai ficar alto. Baixei mais um tonzinho. Sol menor, né? Si, lá, sol. Muito mais confortável. Quando eu não puder pisar mais na avenida. Quando as minhas pernas não puderem aguentar. Levar meu corpo junto com meu samba, o meu anel de bamba, entrego a quem mereça usar. Ei, eu vou ficar no meio do povo espiando. Então, muito melhor, sol menor. O que que eu procurei para mim uma tonalidade que ficasse confortável. Mais uma vez, gente, eu não sou cantor. Ah, o que eu tô fazendo aqui é simplesmente uma técnica de conhecer o meu instrumento, porque eu conheço o braço do cavaquinho, sei onde tá a melodia. Vou dar um exemplo aqui, vou pegar uma outra música. Vamos pegar uma música recente aí. Vamos pegar eu amei. Nem sempre se calcula os riscos, mesmo assim eu amei. Desperdicei tanto sorriso, mas no fim eu chorei. Mas deixa eu chorar, eu posso me virar sozinho. Vamos começar isso como assim, ó. Eu amei. Ó. Eu amei. Então o comecinho fica aqui, ó. Eu amei. Vou pegar aqui, ó. Ó. Eu amei. Tocando no original, ó. Eu amei. Vou fazer isso aqui, meio tonzinho abaixo, a melodia, ó. Eu amei. Nem sempre se calcula os riscos, mesmo assim, eu amei. Yeah.
Mi bemol. Agora eu vou voltar mais meio tomzinho ainda. Então o que, que eu tô fazendo? Eu tô pegando a melodia, certo? E tentando jogar ali pro meu tom. Gente, já respondo as dúvidas, tá? Da galera aqui, ó. Vou fazer mais um tomzinho abaixo, ó. Eu amei, eu amei, eu amei. Nem sempre se calcula os riscos, mesmo assim eu amei. Desperdicei tanto sorriso, mas no fim... Não, desperdicei tanto sorriso, mas no fim eu chorei. Mas deixa eu chorar, eu posso me virar sozinho. Eu sobrevivo sem carinho, pra ninguém me machucar. Eu ando desacreditado, o amor passou e fez estrago. Então, tô cantando ainda um pouco fora, porque na minha cabeça a memória tá lá do tom original. Mas se eu fosse cantar um tom abaixo, pra mim ficaria bem melhor. E como que eu fiz isso daqui? Eu vim procurando. Peguei a melodia, procurei a melodia, porque eu tenho os desenhos das escalas na mão, né? E tá tudo aqui, a escala, né? As notas da melodia, a maioria tá aqui na escala do tom que tá a música. E aí fica fácil pra mim, fico tranquilo. Tudo isso aqui, gente, eu vou falar no curso que eu vou lançar no final do mês que vem. Era pra ter saído já muito tempo, mas foi atrasando devido a várias coisas aqui, vai, enfim, né, a vida pessoal. Vai sair esse curso avançado de cavaquinho, onde eu vou falar disso, falar de percepção, como você faz pra tirar a música de ouvido, campo harmônico, intervalos, formação dos acordes, tudo isso nesse curso avançado. Ah, Léo, mas funciona um curso online? Funciona, gente. Pior que funciona. Se você quiser aprender, você vai conseguir aprender, sim. Eu sempre falo isso pra galera, porque é verdade. É verdade. Vamos lá. Tem gente falando coisa que fez aí. Ó o Pedro. Pedro Flauzino falou, eu mamei. Revelações durante a live, gente. Meu Deus. Vamos lá, Léo, tem alguma dica de treino específico para adquirir agilidade na palhetada? O Jeff falou assim, Jeff, pior, cara, é a prática, não tem jeito. Você coloca as batucadas no fundo, começa daqui, por exemplo, 65 BPM. Tenta fazer mais cravadinho possível, ó. Chegar aqui com o mic um pouco mais próximo. Tá vendo que dessa forma tá? Assim tá correto, tá na forma correta, né? Sincronizado. Sincronizado. Agora eu vou fazer fora. Consegue perceber que eu tô tocando mais rápido do que deveria? Batucado, tá fora. Tô tocando mais rápido, agora vou voltar. Agora eu tô tocando certo. Adquirir agilidade, cara, é esse o caminho. Tocar em cima das batucadas ou, de repente, tocar em cima das músicas e ir acelerando conforme você for melhorando. Pedro, pilantra. Aí sim, hein? Só treinar e mudar o tom agora. O Juan Alves falou aí, Juan, é isso mesmo, cara. Treinar, mudar o tom e isso aí ajuda muito, faz muita diferença, né? Peguei a música ali do Não Deixe Sua Mão Morrer pra mostrar pra vocês e dar como um exemplo. Porque você pode fazer isso aí com qualquer música. Claro que é difícil, né? Você vai pegando a prática, entendeu? Você vai pegando a prática. Mas isso te ajuda até a cantar afinado. Você pode fazer isso com sertanejo, com rock, com uma música, né, de outro gênero que você goste. Dá pra fazer isso também. O Eduardo falou assim, ó. Eu gostaria de um cavaco pra SP, Eduardo Augusto. Gente, os cavaquinhos da minha linha vão chegar agora no começo de fevereiro, a próxima remessa. E pelo que eu tô vendo, eu já vou ter que aumentar o pedido, né? Eu tinha pedido 40 cavaquinhos pra próxima remessa, mas já tem aí muita gente perguntando os cavaquinhos. E os banjos, deixa eu mostrar aqui os banjos pra vocês. Ainda temos banjo de marfim. Legal, a dúvida do Luciano, ó, meu cavaquinho afina ele certo, mas ele fica diferente de alguns cavacos, é normal? Cada cavaquinho tem seu som? Luciano, cada cavaquinho tem o seu timbre, tá? Agora vamos falar aqui um negócio sério de afinação que vocês vão
gostar. Não sei se vocês já viram isso aí. Ó, qual o preço do curso? O curso é R$ 97 apenas e você consegue parcelar também, Gustavo. Vamos lá, sim, o Raimundo falou assim, mas o ideal é pegar bem a palhetada, certo? Sim, Raimundo, primeiro pega bem a palhetada. Você tem que estar, né, tocando aqui já de uma forma legal, ó. Você tem que estar tocando, né? O Rogério falou assim: essa batucada é muito legal. Você gravou? Foi um amigo meu, percussionista profissional, que gravou, Piolho Percussão, fez um excelente trabalho. E tem essas batucadas aqui para vender também. Link aqui na descrição, somente R$ 47. O Antônio falou assim: fera demais esse cara, Deus abençoe. Obrigado, Antônio. Valeu, irmão. Deixa eu ver aqui os comentários. Luciano, vamos lá para sua dúvida. O que acontece, cara? Às vezes o seu cavaquinho pode estar com o braço empenado, tem várias coisas. E como que você vai descobrir isso se ele tá batendo a afinação? Sabe o que que você faz? Você afina o seu cavaquinho com a corda solta e depois você vem aqui, ó, na terceira casa. Essa dica, galera, serve para todo mundo que tá aí. Meu professor Marcelo Cândido que passou para mim. Você vem na terceira casa e vê se vai bater a afinação aqui na terceira casa também. Todas as cordas, terceira casa. Quais notas vocês têm aqui? Fá, Si bemol, o Ré e o Fá novamente. Então você pega lá o seu cavaco e afina ele, corda solta. Depois você vem aqui, ó. Aqui tá batendo? Tá dando um Fá? Aqui tá batendo? Tá dando um Si bemol? Aqui tá dando um Ré? Aqui tá dando um Fá? E aí você sabe se esse cavaquinho afina 100% ou não. Você pode pegar isso aí na segunda casa também, na quinta casa. Por quê? A maioria do tempo no seu cavaquinho, você não vai tocar corda solta ou fazer acordes com corda solta. Você vai tocar, na maioria do tempo, acordes pressionando aqui, né, nessa região, ou enfim, aqui. E aí que você vai ver se tá batendo. Mas a questão do timbre, cada um tem o seu. Vamos lá, assim, ó. E os banjos aí, como faz para encomendar? Você mostrou o banjo marfim e esse outro. Esse daqui é de embuia, mas esse aqui é o último. Esse aqui já foi. Léo, alguma dica para aprender as músicas dando cadência? Sim, peguem as músicas que estão próximas das cadências. Deixa eu dar um exemplo aqui, ó, para vocês, ao vivo e a cores. O que que eu vou abrir aqui, galera? Mais uma vez, o meu dicionário de acordes, porque esse conteúdo tem lá no dicionário. Se você não adquiriu ainda, eu não sei por que você não adquiriu, né? Mas o link tá aí na descrição, dicionário de acordes para cavaquinho e banjo do Léo Soares. No final do dicionário, eu tenho lá as sequências menores. Aí eu vou lá, para minha sequência do quê? De sol menor. Olha só. Sequência de sol menor. Deixa eu colocar aqui na tela, assim, assim. Tá, então vou colocar aí, ó. Sequência de Sol menor. Pô, que pena, o Jimbuia é lindão. Vai chegar mais Jimbuia também. Gente, tô aí com a sequência de Sol menor aí do lado. E a música que eu vou tocar é Mina de Fé, tá? Mina de Fé? Não. Temporal, vamos fazer temporal. Olha só. Faz tempo que a gente não é aquele mesmo par. Sol menor, Dó menor. Fá com sétima. Faz tempo que o tempo não passa. Eu vou pro Si bemol e o Ré. Sete aqui, Sol menor. Até parece que ando entendeu. Dó menor. O que era noite de amanhecer. Si bemol, Ré sete. Sol, ó, vou fazer sol só com sétima. Cadê aquele nosso amor? Dó menor, Fá com sétima. Aquela noite de verão. Então você vai pegando as músicas que estão na sequência de Sol menor. Aí você fala assim, pô, Leão, mas segue exatamente esses acordes? Só tocar isso aí que eu vou tocar a música toda, seguindo os acordes estão aí? Não, não é tão molezinha, né? Se fosse também não seria tão bonito quanto é o samba, não teria tanta, né, aquele negócio. Não é isso aí, galera. Mas essa música tem no canal, passo a passo, né, onde a gente vai variar aí, por isso que o samba é tão bonito, é tão rico, né, harmonicamente falando. O samba é um ritmo, um gênero, muito rico. Vamos lá, ó. O Juan falou assim: esse Mi bemol serve como Dó menor com sétima? Sim, já falei disso também. E no curso você encontra aí, no dicionário, né? No próprio dicionário você encontra isso aí. O Raimundo falou assim: não entendi. A pestana na terceira casa corrige a afinação? Não, Raimundo. É para você conferir se o seu cavaquinho tá afinando. E às vezes você toca ele na corda solta,
fica afinado, mas você vai tocar, você sente ele desafinado. Por quê? O braço tá empenado. E pra você saber se tá batendo a afinação, se a escala tá boa, você confere a afinação na terceira casa, entendeu? Se não tiver, você sabe, opa, tem algum problema aqui no meu cavaco, por isso que eu não tô sentindo um som tão legal. Eduardo, me chama lá no Instagrammer pra gente negociar o seu cavaquinho, mas eu só vendo a pronta entrega, gente. Todos. Então, respondendo a pergunta, como estudar as músicas na sequência, você usa as sequências, aprende a sequência, independente de você usar ou não a sequência, ou pegar música na sequência, você precisa saber a sequência. Por quê? Ouvido, percepção. Uhum, você vai melhorar muito a sua percepção se você tocar as sequências. Deixa eu ver aqui. Queria comprar um cavaco, deixa eu ver as dúvidas. Então, gente, agora é o momento. Você que tá aí na live, não tava aí aquela hora, vou pegar o banjo já. Esse cavaquinho é o cavaquinho do sorteio. É só você ir lá no meu Instagram, arroba músico Léo Soares, seguir as regras que estão lá na publicação, que é só marcar dois amigos nos comentários, me seguir o pessoal da Cavacos Redentor. Você vai participar do sorteio 0800, olha só, no detalhe pra você, um cavaquinho Léo Soares, feito especialmente para o sorteio. O cavaquinho tá lindo, ó. Quando eu te vi pela primeira vez, uma canção pra nunca esquecer, o momento em que eu conheci. Era uma linda noite de verão, você despertou minha paixão. Passei a minha vida a procurar alguém que eu pudesse entregar. Muito rápido, né? Puxei muito rápido. E aí, gente, vocês vão concorrer a esse cavaquinho. Pra galera que estiver aqui agora, tira um print da tela, dá essa moral pra gente, eu vou finalizando a live por aqui, mas eu espero você tirar um print. Eu espero. Tira um print, me marca lá no Instagram, fala assim, tava lá na live do Léo, aprendendo com a live do Léo, toda segunda tem live do Léo, alguma coisa desse tipo, e me marca pra eu repostar. Será que eu consigo? Vou colocar aqui pra encerrar. Ó, o Christian falou assim, boa noite, Léo Soares, quer comprar seu dicionário de acordes? Sou de Jacareí, fica mais fácil retirar com você. Cristiano, ah, legal, na verdade o conteúdo é em PDF, aí chega aí pra você, você pode imprimir depois que chegar na sua casa, tá bom? Repicada no banjo, o Luciano falou, vou fazer a repicada no banjo já. Professor, desse jeito não vejo a palhetada pra cima. Quanto custa o banjo, Léo? O banjo é R$930. Você pode parcelar, você pode fazer aí em várias vezes. Mas é R$930 somente pra quem tirar um print aqui, compartilhar e me marcar lá no Instagram, né? Você pode pagar parcelado também, gente. Fechando hoje ou amanhã até meio-dia, eu mando os banjos pra vocês no mesmo dia, tá? Amanhã eu já tenho que enviar alguns que pediram hoje, que eu avisei a galera, que não seria enviado no mesmo dia, mas na maioria dos dias eu envio no mesmo dia. Ó, e o curso do banjo também, pra galera que tá me perguntando, tem muita gente perguntando, eu já comecei a gravar o curso dos banjos, já tinha começado a gravar, eu vou finalizar ele esse mês, ainda em janeiro, o curso de banjo. Pô, Léo, já toco o cavaquinho, quero aprender as repicadas, né, quero pegar as técnicas do banjo. Quais são as técnicas do banjo? Deixa eu dar alguns exemplos aqui, lembrando que aqui no canal já tem muita coisa também, né. Vou colocar uma batucadinha. 1, 2, 3 e... Técnica do banjo. Repicada inversa, ó. Escorregada.
aproximação cromática, né? Ó, um, dois e... Vamos lá pra baixo agora. Né? Vou passar tudo isso daqui, galera, no detalhe pra vocês, e fora a batida, né, a base do banjo, no curso de banjo, que é importantíssima, né? Dicas pra você pegar essa parte de secar, a parte de abafar, que é importantíssima, a galera não consegue sair tocando assim, né? Você não começa no cavaquinho já com esse swing do banjo, aliás, com esse swing aqui, né? Tudo isso aqui vai ter lá no banjo, claro, fora as outras paletadas, né? Como que você faz, né? Com essa... Ó. Tudo isso aqui vai ter lá no curso de banjo. Fiquem ligadinhos. E pra galera que tá perguntando, né, do sorteio, vai rolar uma rifa em breve de dois banjos pra vocês, Léo Soares, mas não agora, né? Então, galera, ainda tem banjo disponível, corre, são as últimas unidades desse daqui de marfim, tem aquele ali, tem esse daqui com o couro mais sujinho, ó, que o couro já vem sujo assim de fábrica, né? O couro, quando ele tá clarinho, é que foi usado muito produto pra limpar. Aí a gente acaba perdendo um pouquinho do som dele. Mas olha só. Opa, ouvi um barulho. Ouvi um barulho aqui em casa, fiquei preocupado. Acho que não foi nada, não. Vamos voltar. Aí, galera. Tô com esse daqui. Esse outro de marfim. Pra vocês verem que também tá com somzão. Tô puxando a corda aqui. Porque a corda desse tava até solta. Ainda não foi. Agora sim. Perguntaram se é a mesma afinação. Sim, gente, é a mesma afinação, tá? Pra galera que quiser entrar em contato comigo, meu WhatsApp tá aqui embaixo. É só clicar, tá aqui na descrição, no link. É só clicar e você já vai direto lá pro meu canal do YouTube. Meu canal do YouTube não, pro meu WhatsApp. Queria agradecer a todo mundo que ficou aqui, tá? Até agora. Segunda-feira que vem, às 8 horas da noite, a gente tem uma live aqui. Só que segunda que vem, às 8 em ponto, que eu tenho um anúncio especial aqui pra vocês. Então apareçam que tem coisa boa na live da próxima segunda. Às 8 em ponto, a gente tem a nossa live semanal. E, né, pra quem já tá aqui no Instagram e não tá no meu... Tá aqui no YouTube, não tá no meu Instagram, ó, já tô ficando até mais de uma hora de live, tô ficando até perdido. Me sigam lá no Instagram. Vamos lá, o Raimundo falou assim, esse banjo do couro sujo tem uns 34 de pestana, né? É nada, 34mm, ele é mais largo, né? E é mais largo assim, eu prefiro, né? Thank you.
Eu prefiro assim. Mas isso aqui tá faltando puxar mais um pouco o couro. Amanhã eu vou dar uma afinada nele e deixar o bicho pronto pro ataque. Você prefere cavaco ou banjo? Cara, eu prefiro cavaco, né? Não tem como. Não, eu não sei, cara. Sinceramente, não tem. É uma pergunta impossível. Uma pergunta impossível de ser respondida. Cavaquinho ou banjo? Prefiro... Opa! Então, gente, vou ficando por aqui, tá? Uma ótima semana a todos, que Deus abençoe a todos. Vou lá tomar um banho, porque eu tô exausto. E a galera que quer cavaquinho, quer banjo, me chama. O link do meu WhatsApp tá aqui na descrição. O curso é R$97, link também aqui na descrição. Você será muito bem-vindo e eu tenho certeza que você vai aprender. Eu vou te ajudar, porque as aulas já são gravadas? Já são gravadas. Mas você tira suas dúvidas comigo lá no grupo do Telegram. Ó, dicionário de acordes, tá aqui na descrição o link. E depois que você imprime, olha como fica bonitão. Eu mando pra você em PDF, você manda imprimir. Olha isso. Vira uma apostila pra você estudar. A galera que tava perguntando aqui, como eu faço para adquirir essas cifras, Léo, que eu coloquei aí na tela? Vai de brinde com o dicionário de acordes. Mais de 30 cifras para você. Esse bônus está lá no grupo do Telegram. Comprou o dicionário? Já entra no grupo do Telegram. Se tiver alguma dúvida sobre acorde, sobre, né, qualquer coisa, manda lá pra gente que eu mesmo também tô lá para te ajudar, né? Léo, como seria um Lá Sus? Um Lá Sus é esse aqui, ó. Um Lá Sus, a gente tira a terça aqui, coloca a quarta, vira um Lá Sus. Faz um Lá com sétima, estica o seu dedo 3, uma casa pra frente. Fechou? Fui, galera! Fiquem com Deus, uma ótima noite a todos e uma ótima semana. Que Deus abençoe a sua semana.